Olá, empreendedores, tudo bom? Hoje eu quero falar com vocês sobre a indústria do empreendedorismo. O empreendedorismo também é uma indústria. Bom, a gente tem vários tipos de indústrias, né? A gente tem indústrias, a indústria do automobilística, a gente tem a indústria de calçados, a indústria da roupa, a indústria dos eletrodomésticos, a siderurgia, enfim, a gente tem vários tipos de indústrias e a gente também tem a indústria do empreendedorismo, ou seja, são todos aqueles serviços e produtos que têm como objetivo principal ajudar o empreendedor a empreender melhor, a ter melhor resultado, a se qualificar, a se preparar para ter bastante resultado. E eu queria falar com você hoje nesse vídeo, um vídeo bem rápido, para falar sobre os cuidados que você precisa ter e como você pode usar a indústria do empreendedorismo a seu favor. Bom, a gente sabe que dentro da indústria do empreendedorismo hoje tem muito a questão de eventos, de cursos, né, que são extremamente necessários para que você possa realmente evoluir. Então a gente tinha, antes do acesso hoje à internet, né, que a gente tem hoje através de cursos online, a gente tinha que ter cursos presenciais. Às vezes você não conseguia nem participar de alguns cursos porque você tinha que se deslocar para outros países, para outros estados, e hoje você tem isso muito facilitado com a internet, ou seja, com a ferramenta que da tua casa ou do teu escritório você consegue obter conhecimento. A única preocupação que eu tenho e um conselho que eu quero te dar, uma dica que eu quero te dar, é em relação àquilo que você está consumindo, aquilo que você está absorvendo, né, e buscando conhecimento para que você possa ser uma pessoa melhor, um empreendedor melhor, um empresário de maior impacto e de maior resultado. A gente sabe que tem hoje gratuitamente aí a própria Endeavor, em próprio Sebrae, o nosso próprio canal, que tem centenas de vídeos. A gente tem o objetivo de ajudar empreendedores em todo o Brasil, certo? Mas a gente também tem os cursos pagos, né? Tem treinamentos pagos que eu também faço alguns treinamentos pagos, né, que são direcionados especificamente para um grupo menor de pessoas e que a gente pode realmente ajudar esses empresários a terem realmente bastante resultado, mais prático, mais objetivo, né? A Endeavor também tem cursos pagos, o Sebrae de São Paulo também tem cursos pagos e que ajudam o empreendedor a ter bastante resultado. Agora, a preocupação é: será que você está buscando? Será que você está muito deslumbrado aí com essa indústria do empreendedorismo e não está buscando muito conhecimento, adquirindo muito conhecimento sem gerar resultado? Essa é a minha pergunta para você. Então procura, sem dúvida, buscar o conhecimento, buscar a informação, mas não compra tudo que aparecer na sua frente sem que você possa executar. Existe uma pesquisa que 80% das pessoas que compram o curso online não conseguem terminar o curso. Por quê? Comportamento, disciplina que você precisa ter. Então a minha dica é: aproveita essa indústria do empreendedorismo a teu favor, mas foca bastante. Conhecimento, prática e resultado. Conhecimento, prática e resultado. Consiga fazer essa sequência de execução para que você possa realmente ter bastante sucesso. E à medida que você executou e teve resultado com aquilo que você aprendeu, você vai lá, aprende de novo, executa e tem resultado. Aprende, executa e tem resultado. Não fica aquela pessoa que só busca conhecimento, só busca fazer cursos e paga cursos e faz cursos gratuitos, busca conhecimento e não coloca em prática. Isso não vai adiantar nada. Isso vai gerar frustração e você vai cada vez mais ficar longe do teu resultado, tá bom? Então fica a dica no vídeo de hoje. A indústria do empreendedorismo ajuda o empreendedor a realmente a ter um resultado, a ter um objetivo alcançado, sem dúvida, mas cuidado. Cuidado de você não se entregar demais a essa indústria e não gerar resultado, tá bom? Se você é inscrito no nosso canal, muito obrigado. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva no nosso canal, dá joinha no nosso conteúdo e com certeza vejo você amanhã com um novo conteúdo, tá bom? Fica com Deus, um grande abraço.